Estamos mais uma vez no desafio do alfabeto, mas hoje o objetivo é escrever as menores palavras possíveis para não ser atingido pelos lasers. JP, eu não sei você, mas eu não quero ser atingido por aquele laser. É claro que eu também não quero ser atingido por ele. Inclusive, já estou com o meu caderno de anotações muito chique aqui. Qual será o primeiro tema que o aldeão vai falar? O primeiro tema é alimentos. Lembrando que é bom escolher as menores palavras possíveis, porque o primeiro que atingir os lasers vai perder. Já tô escrevendo o alimento que eu vou escolher aqui no caderno. O que será que o McFly vai escrever? Olha só, uma palavra que não tem tantas letras assim. Arroz. Eu escolhi uma que tem 3 letras apenas. Um alimento de 3 letras? Pera, ovo? Ah, mandou bem nessa, JP. Foi esperto. Já vou colocar o ponto final. Coloca aí também e vamos ver qual vai ser o próximo tema. O tema agora é monstros do Minecraft. Um monstro do Minecraft com poucas letras, deixa eu pensar. Acabei de ter uma ideia, lembrei de um monstro do jogo que eu acho que não tem tantas letras. Já estou digitando no caderno, slime. Nossa, JP, você tá escrevendo slime, é 5 letras. O que eu pensei também tem 5 letras. Vamos ver, o McFly escreveu zumbi. É, também tem 5 letras, mas você está mais perto do laser do que eu. Não. O próximo tema é gênero musical. Já pensei em um estilo musical aqui, vou digitar no caderno. Country. Espero ter escrevido certo. Só preciso agora colocar todas essas letras e percebi que é uma palavra até que grande. Nossa, JP, você tá chegando pertinho do laser. Dessa vez eu tive uma ideia ótima. Pop é um estilo musical com apenas 3 letras. É, dessa vez você teve uma ideia melhor que a minha pra escrever palavras pequenas. O próximo tema é profissão. Profissão é fácil, tem uma que tem apenas 4 letras e eu já vou digitar aqui no meu caderno, que é ator. Ah, não sei, eu não consigo me lembrar de nenhuma profissão. Parece que o JP já começou a escrever e é ator. Eu vou colocar engenheiro. Eu acho que dá, né? Finalmente o McFly escolheu alguma palavra. Mas parece que essa profissão tem bastante letras. Olha só, engenheiro. E McFly, daqui a pouco você tá atingindo o laser, hein? É, vou ter que pensar melhor nos próximos temas. Inclusive, o próximo tema é minérios. Excelente tema, Aldeão. Muito obrigado, porque eu já tô com uma ideia legal. E eu acho que o McFly também já tá até digitando dele. O que você tá escrevendo aí, McFly? Ah, JP, não vou falar não. É segredo. O pessoal já sabe o que eu escrevi. Eu espero que seja um minério com muitas letras. Eu acabei de pensar em um aqui que não tem tantas, né? Eu já vou até escrever. Esmeralda. Enquanto o JP tá parado ali, eu já tô escrevendo a minha palavra, que é prata. E aí, JP, tá demorando, hein? O que você tá escrevendo aí? Calma, só um segundo, presta atenção. Olha só, eu acho que... Esmeralda? Ih, é palavra grande, hein? É, realmente. É, McFly, eu acho que estamos empatados. Eu não acredito nisso. É, qual o próximo tema, Aldeão? O tema agora é nome de princesas. Tem muitos contos de fadas com vários nomes de princesa. Eu não tô lembrando de nenhum agora. Ah, já sei, aquela do sapatinho de cristal. Tem também aquela outra que gosta de livros e também dança uma música junto com a fera. E o nome dela é Bela. Ih, JP, dessa vez eu acho que vou ficar muito perto do laser. Tô ficando até careca de medo. Amém, você escolheu a princesa com o maior nome possível, Cinderela. Ué, eu não consegui pensar em mais nada. O que você escolheu? O que que é isso? Deixa eu ver. Bela? Sim, da Bela e a Fera. Já terminei e agora você está na frente, quase chegando no laser. Atenção, o próximo tema é animais que vivem no gelo. Ô McFly, não vale escrever Abominável Homem das Neves, porque ele nem existe e também é uma palavra muito grande. Só pra sua informação, eu nem pensei nessa palavra, tá bom? Deixa eu apagar ela aqui do caderno. Vou fingir que eu acredito. Já pensei em um animal que vive nas neves e é uma
foca. Foca tem 4 letras. E eu vou escrever pinguim. Já tô colocando as letras e montando a palavra foca. E parece que o McFly já está escrevendo a palavra pinguim, um outro animal que vive nas neves, né? O próximo tema é nome que começa com a letra F. Esse é muito fácil, já pensei em um nome aqui. Frederico. É sério que o JP, dentre todas as opções de nome com a letra F, ele vai escolher logo o maior, que é Frederico? Não é possível, olha isso. É, McFly, eu acho que você tem razão. Eu escolhi um nome gigantesco. E eu vou escolher o nome Fred, bem mais pequeno. Parabéns, McFly. Finalmente pensou em uma palavra pequena, né? Fred, tem apenas 4 letras. Mas mesmo assim, eu não queria falar nada, não. Você está mais perto do laser do que eu. O próximo tema é coisas que existem na sala de aula. Já vou escrever a palavra que eu escolhi. Inclusive, eu tenho esse mesmo item da escola aqui em minhas mãos agora, que é um caderno. Uma coisa que existe na escola e é uma palavra pequena é giz. E o JP tá escrevendo caderno. Nossa, é uma palavra grande até, hein? É, realmente, McFly. Deixa eu ver o que é que você escreveu aí, hein? Vamos lá. Ó. Nossa, só tem 3 letras, é mesmo. E o laser se aproxima cada vez mais dos meus cabelos. Não quero ficar calvo. O tema agora é fruta. Eu tô pensativo aqui. Queria pensar em alguma fruta que tivesse pouquíssimas letras. Tipo, já sei. Uva. O JP mandou bem nessa. Uva só tem 3 letras. E aí, McFly, qual palavra você pensou em escrever agora, hein? Eu vou escrever morango. Morango? É, tem bastante letra, mas não é tão grande assim essa palavra. Eu espero que eu fique bem longe do laser. Não sei não, McFly. Você tá mais perto do laser do que eu, hein? Termina de montar a palavra e... É, realmente, não. Fique esperto. Estamos chegando no fim. Muita atenção agora. O tema agora é itens que existem na cozinha. Bom, na cozinha tem garfo, né? Uma palavra curta até. Bom, na cozinha tem geladeira. Agora cada letra fica mais tenso o jogo. Fica mais perto do laser. É, realmente, McFly. E o pior de tudo, eu escolhi uma palavra que tem muitas letras e eu acho que eu tô muito perto do laser. É, ou estamos praticamente empatados. Mas eu acho que você está um bloco na frente, JP. É, você tem razão. Este tema pode ser decisivo. O McFly é... Escolha apenas uma palavra para defini-lo. Esse tema é muito engraçado. O McFly é fedorento. Não, já sei. Feioso. Não. É melhor. Calvo demais. Não, já sei. Vou pensar em mais palavras. Esquisito. Não, acho que é muito grande essa palavra. Estranho. É, estranho. Nossa, obrigado pelos elogios, hein, JT. Aí sim. E aí, McFly, o que é que você vai escrever no caderno? Bom, o McFly sou eu. E eu sou esperto. E eu acho que o McFly vai perder. Vai atingir o laser. Não, perdeu. Coloca o ponto final, McFly. Quê? Nossa! Foi certinho. Eu tô no limite do laser. Olha isso. JP, quero ver você agora. Isso aqui tá mais emocionante do que eu pensei. Ai, agora eu tô um pouco nervoso. Vamos lá. Estranho, né? Tá, então vamos começar a colocar as letras. Isso, beleza, mais um pouco. Vai, quase lá. Faltam apenas 3 letras e o ponto final, né? Parece que temos um vencedor e fui eu! Por muito pouco eu quase fui derrotado. Isso com certeza merece o joinha de vocês. Se inscrevam e ativem o sininho.